Olá, seja muito bem-vindo a mais um vídeo do meu canal. Se você não me conhece ainda, eu sou a Maria Lúcia, estou sempre aqui trazendo uma dica de saúde, qualidade de vida e bem-estar. E para quem já está me seguindo, sabe que eu tenho feito aqui, tenho trazido aqui florais do Dr. Bach dentro dos grupos que ele classifica. Nós terminamos o grupo do medo e agora nós estamos falando do grupo das inseguranças e incertezas. E hoje nós vamos falar sobre o floral Gorse, que é um floral que vai ajudar as pessoas que já desistiram de lutar. São aquelas pessoas que passaram ou passam por problemas que são graves e que realmente venham aí denotar, demandar uma energia grande da parte delas, como por exemplo uma doença grave que já foi determinada às vezes pela medicina que não é uma doença que tenha cura ou que é uma doença que vai permanecer com ela por muito tempo, então ela desiste de lutar. Então esse floral vai trazer para essas pessoas novamente o ânimo necessário para continuar lutando contra aquela mazela da vida dela, que está cometendo a vida dela naquele momento, tendo uma certeza de que ela pode sim ter um final feliz ali sobre aquele problema. Então o Gorse ele vem trazer para essas pessoas que já desistiram de lutar uma força a mais que vai nascer de dentro dela para que ela possa continuar ali buscando as soluções para esses problemas dela. Então a dica de hoje é para essas pessoas que desistiram de lutar, para que elas não desistam, que elas têm recurso que ela pode buscar dentro dela mesma, que ela pode ter essa força necessária para estar buscando as soluções então para os problemas que ela possa estar vivendo. Bom, espero que vocês estejam gostando dessa série de florais e não esqueça também de compartilhar se você sabe de alguém que esteja passando por essa situação, porque muitas vezes a pessoa ela sofre e ela às vezes sofre calada. Ela faz muitas vezes, que nem por exemplo no caso de uma pessoa que esteja passando por uma situação emocional para um floral como o Gorse, ela pode muitas vezes estar indo buscar uma alternativa de um recurso, de um tratamento, alguma coisa mais para agradar o familiar, porque ela mesma não sente essa esperança dentro dela. Então, esse floral ele pode ajudar essa pessoa. Então, se você conhece pessoas que estejam passando por alguma doença grave ou que estejam desanimadas nesse sentido, compartilhe com ela esse vídeo, porque ela pode encontrar nesse floral aí um recurso para estar buscando mais, com mais energia, a solução para os problemas dela. Bom, espero que você esteja gostando desses vídeos que eu estou trazendo. Se você está gostando, não esqueça de deixar o seu like, de assinar o canal clicando no botãozinho vermelho para que o canal cresça e eu possa então estar sempre trazendo novos vídeos para vocês. Eu agradeço que você tenha estado aqui comigo e te espero então no próximo vídeo. Um grande abraço, tchau!